Vou falar agora com a dona Zuleide, que vai reclamar, está com baixa assinada aqui na mão. Dona Zuleide, quanto tempo que está acontecendo esse problema aqui no bairro da Sandu? Vai fazer 25 anos que eu moro aqui, certo? Dia 5 de setembro que acontece esse negócio aqui, em Arthur Lundrig. Justamente a água descia no meu quintal. Como a prefeitura veio e começou uma canaleta e não terminou, vai fazer 3 anos agora, dia 22 de setembro desse ano, faz 3 anos que não terminou, e disse na cara da gente aí, todo mundo viu, escutou, que não ia terminar o serviço, certo? E a gente tá a mercê de nada, porque o prefeito faz festa, gasta dinheiro à toa, entendeu? Enquanto a gente fica aqui, dentro da lama, dentro do esgoto, pisando em água de fossa, porque para vir até aqui na avenida, na rua principal, tem que pisar dentro da água de fossa. A senhora disse que foi feito um baixo-assinado em 2008. Disse. Foi feito um baixo-assinado em 2008. O baixo-assinado tá aqui, ó. Diga aí onde tá essa 2008, ó. Tá vendo? Tem uma na mão. E na prefeitura tem uma. Eu entreguei uma, eu pessoalmente, na mão do prefeito, Ives Ribeiro, no dia que ele veio fazer a inauguração da Bica, da Rua da Bica, eu entreguei uma na mão dele, que eu queria subir num palco pra falar tudo o que eu queria falar, que tava engasgado. Mas o Edmilson não deixou eu subir e trouxe o prefeito até a mim. Qual é Edmilson? Edmilson do Pagode. O vereador do bairro, Edmilson do Pagode. Disse a mim que eu não subisse, porque se eu fosse subir, eu ia falar muita coisa. Entendeu? Ele trouxe o prefeito até a mim, entreguei abaixo-assinado a ele, pedi a ele, pelo amor de Deus, prefeito, olhe pela gente. Olhe pela gente, que a gente já não aguenta mais. Mande terminar aquele serviço. Ele disse, não se preocupe não, que eu vou falar com o Edmilson e a gente vai terminar. Eu vou pessoalmente olhar o serviço. E até agora eu tô esperando. E a Compesa, fala alguma coisa? E a Compesa fala que não é problema dela. Ela só vem só pra destupir os esgotos. Ela vai lá em cima, na quadra 78... 83. 83, por trás do bloco 14, desentope o esgoto, para de escorrer. Com uma semana começa a escorrer novamente. Aí passa 15 dias, um mês, dois, três, escorrendo. Então faz 3 anos que esse esgoto está correndo assim. Faz 3 anos que esse esgoto está correndo. 3 anos não, faz muito mais, porque 25 anos faz que eu moro aqui. Tem hora que para depois? Entendeu? Para, todo ano ele para, mas todo ano ele escorre. Todo ano ele escorre. 3 anos vai fazer que começaram a canaleta e não terminaram, a prefeitura não terminou até agora. E a gente está lutando para que ela termine essa canaleta.